e lançada a campanha para valorizar a diversidade religiosa e o respeito ao próximo. A iniciativa é do Ministério da Cultura e da Fundação Palmares. No Jardim do Palácio do Planalto, lideranças de diversas religiões se reuniram para o lançamento da campanha Filhos do Brasil contra a intolerância religiosa. Apesar das diferenças, espíritas, cristãos, judeus, muçulmanos, umbandistas, entre outros, colocaram a mesma reivindicação: liberdade de crença e de culto. A campanha Filhos do Brasil dialoga com o que o próprio Conselho Nacional de Igrejas Cristãs tem como a sua missão, que é a promoção do ecumenismo, do convívio entre diferentes tradições de fé. E o que a gente quer dizer num evento como esse, no Filhos do Brasil, é que todas as religiões, em especial as não cristãs, aquelas de matriz africana, merecem o mesmo respeito que as outras religiões. Os diversos casos de intolerância contra religiões de matrizes africanas, como o candomblé e a umbanda, somada ao preconceito racial, motivaram a vinda para a cerimônia da mãe Tuca da Paraíba. Para nós de matriz africana, nada é por acaso. O tempo é o senhor de tudo. A campanha traz um manifesto feito em vídeos publicitários que serão veiculados na TV e na internet. E o artista Arlindo Cruz é o embaixador da campanha. Madureira. A campanha é composta ainda por um conjunto de depoimentos publicados no site oficial e a população também pode participar com envio de vídeos próprios em defesa da liberdade de crença e pela garantia dos direitos previstos na Constituição Federal. É um ato buscando aumentar o respeito mútuo dentro da sociedade brasileira. As pessoas não podem serem molestadas por professarem determinadas religiões.